Olá, galera, tudo bem? Aqui é o professor Fernando, mais uma vez, e vamos dar procedimento à nossa terceira aula do robozinho Omnibox. Essa, nessa aula nós vamos aprender a locomover o robôzinho. É, essa aula no na lista de lições aqui eu vou mandei precisar Omnibox e a Boom. Ela é a aula em Basic Curse, o tópico 2. A 3.7. Por que a 3.7, professor? Porque eu, as outras aulas, até chegar a essa daí, é tudo de funções de LED, de alguns sensores, botão, música, enfim. Eu julgo mais interessante é, o aluno começar a movimentar logo o robô. É o que traz mais ludicidade para a aula. Aí a partir do momento que o robô está se movimentando, aí a gente pode trabalhar a questão do do bip, a questão da voz, a questão das luzes, dos botões, enfim. Então essa aula 3.7 ela ensina mais ou menos como movimentar o robô utilizando dois comandos e é isso que a gente vai fazer neste exato momento. Eu vou para o meu Hello Block, eu clico aqui em Experimente. Aqui não estão listados os blocos referentes ao omnibox, então eu venho aqui na parte inferior esquerda, clico aqui, procuro por homebox e aqui já estão os códigos re referentes a ele. Eu vou puxar esse primeiro aqui, deixa eu maximizar aqui. vou puxar esse primeiro e logo em seguida eu vou trabalhar com esses dois blocos aqui: o robot, esporte Aí tem uma lista de comandos e o robô de esporte tem outra lista de comando de delay. Os dois fazem a mesma coisa, mas com uma diferença pequena. Eu vou arrastar aqui o robô de esporte e aqui ele vai se movimentar e eu vou escolher um sentido para frente, para trás, para a esquerda, para a direita. Eu não lembro ao certo quais são essas duas, mas acho que é um movimento mais fino. E aqui vai parar. Muito simples. Agora eu preciso de um dispositivo que controle o trajeto, a distância. Eu não tenho como controlar a distância diretamente no Unbox. O que é que eu faço? Eu controlo o tempo que ele vai para frente, o tempo que ele vai para esquerda, o tempo que ele vai para direita. Eu venho aqui em controle e puxo esse bloco aqui. Vai para frente, e espera um segundo. Ele vai ficar um segundo indo para frente. Olha. Ele não vai ficar um segundo para frente, porque apenas ele vai ficar um segundo e vai rodar de novo, mas um segundo e vai para frente para sempre, enquanto tiver bateria, claro. Porque eu estou em um loop aqui, repetindo sempre o comando para frente. Então o que é que eu vou fazer agora? Eu venho aqui no bloquinho homem box, eu puxo outro, outro, desse eu vou deixar aqui, depois eu vou duplicar. Vou duplicar ele, e coloco aqui, e coloco stop. Então ele vai para frente. Durante um segundo e vai parar. Aí ele vai para frente de novo e vai parar. Eu tenho que colocar mais um outro aqui no final para ele levar esse tempo parado. Então, depois de cada comando desse, eu tenho que ter um tempo de para o comando executar. Então eu vou para frente, espero um segundo, ele vai ficar um segundo e para frente. Eu paro, espero um segundo ele vai ficar um segundo parado. Vai rodar de novo vai para frente. Aí venho aqui, eu vou duplicar esse comando. E vou colocar aqui embaixo do speed daqui. E vou duplicar esse novamente. E vou colocar aqui. Agora eu quero que ele vá para a esquerda. Ele vai para a frente durante o um segundo. Depois vai para a esquerda durante o um segundo. Depois para o um segundo. Gente, uma coisa que eu não testei ainda. É se ele passa do comando direto para o outro. Por exemplo, de para a frente e direto para a esquerda. Se por um acaso isso não acontecer, ele dá um bug... O que é que você pode fazer? Você pode vir um stop aqui e colocar um stop logo após o delay. Ele foi para frente. Aqui não, o delay de cá. Peraí, para bugou. Meu Deus. Olha só o stop logo após o delay. Lembra que desloca logo, logo por baixo. Ele foi foi para frente, andou para frente, parou, foi para o lado andou para o lado ah, para o não precisa parou e pronto isso aqui é só uma precaução Ok ele vai para frente para no meu instante que para ele vai para a esquerda então é só uma precaução provavelmente não vai precisar desse stop mas se precisar a gente já sabe esse como que faz aí eu venho aqui em code mode e clico aqui para subcode Lembrando que é legal sempre eu seleciono a porta. Como eu não estou com o robôzinho aqui, então ele não vai aparecer a porta padrão. Mas eu seleciono a porta e clico aqui para subir. Aí subir. o meu vai dar erro porque eu não estou com o robô pulgado aqui. Então é muito simples. Depois que eu rodei, o robô, meu robô vai executar essas funções. Qual é a outra forma? Eu descolo tudo isso aqui, mantenho esse bloco aqui e venho ao Box e puxo esse bloco daqui, robô Robot Sport Run ou opção delay 100. Aqui são 100 milissegundos. Gente. Isso aqui é um décimo de um segundo. Tá bom. Então, para ter um segundo, você tem que colocar mil. Se você colocar 500, vai ser metade de um segundo. Eu coloco aqui loop, vou colocar mil aqui. Aí ele vai para frente durante é, um segundo. Ok. Então, aqui agora eu vou puxar. Eu vou duplicar esse. É mais prático. Duplicar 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 ok, Eu vou, ele vai para frente durante o um segundo eu vou colocar ele para ir para a direita durante o um segundo, depois ele vai para trás durante o um segundo, depois ele vai para a esquerda durante o um segundo eu vou duplicar aqui novamente e ele vai para depois que eu for para a esquerda ele vai parar pronto, ele ficou um segundo parado, então aqui garanta, garante que eu vá é, durante um percurso no um box o um percurso que eu quiser, a distância é o tempo que eu deixar Gente, interessante uma coisa. É, o que é que o professor pode fazer agora? Diante disso aqui é simples. Você aprendeu. Você pode fazer vários desafios para Um deles é traçar um, um, um fazer um trajeto. Pode ser com fita, pode ser demarcando, pode ser com um piloto que não é, manche o chão. Pode ser um piloto de quadro branco que depois se limpe. Aí você vai fazendo os traços. Para o aluno seguir, óbvio que ele vai ver quanto tempo o robô anda em cada traço, então ele vai ser é, por experimentação. Lembrando que nesse momento, se você for fazer uma, uma trilha para o aluno é, orientar o robô a seguir, as trilhas não podem ter curvas, assim, é, curvas suaves, tem que ser curva quadrada. A suavização de curvas, de, de ângulos, é uma coisa que a gente vai fazer lá na frente, então o aluno ainda está aprendendo a. Fazer com que o robô ande hoje. Então não é adequado a gente suavizar logo. Não sei nem se o robô suaviza assim tão simples. Então são curvas mais quadradas, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. É, espero que essa aula também seja muito boa com os alunos. E qualquer coisa, estou à disposição, ok? Obrigado e tchauzinho, galera!